Então, meus caros amigos razoáveis, eu acabo de sair da cabine de imprensa de Capitão Fantástico. É um filme que vai estrear agora, perto do Natal. Ainda tem um tempinho aí de espera que vocês vão ter que aguardar. É um filme muito interessante. Desculpa, eu não posso falar isso. Vocês vão ver o filme e vão entender por que eu não posso falar isso. O filme, ele trata de um pai que resolve educar os filhos de um modo isolado da sociedade, de uma maneira bem grega, quase espartana, com um regime forte de exercícios físicos, uma educação acadêmica de excelência e completamente isolados de tudo no meio do mato. É um filme muito interessante e essa família, ela acaba tendo que ser confrontada com o mundo quando acontece a morte de um dos familiares. E o filme acaba se transformando surpreendentemente num road movie, num filme de viagem, em que a viagem vai transformar o mundo deles, cada um deles vai sair totalmente diferente do estado inicial. É um filme bem intelectual, é um filme bem profundo em vários aspectos, tem discussões sociais, que são sobre o que é família, sobre o que é educação, o papel de um educador, de um pai, e ao mesmo tempo é um filme muito feel good, muito alegre, muito poético, aborda temas complicados, mas você sai com aquele espírito leve, assim, é fantástico. Viggo Mortensen fez o Aragorn no Senhor dos Anéis, ele faz o pai de família, está numa interpretação primorosa, é surpreendente até. Ele sempre foi um ator que eu gostei muito, mas o personagem é muito diferente do que ele já fez e vale muito a pena. O Frank Lancaster está fazendo uma ponta também que está impressionante, e os atores mirins, juvenis e infantis, dão um banho. A fotografia do filme muito bonita, uma direção de arte assim, com escolha de figurinos, escolha de cenários, todas muito boas. Tem alguns probleminhas também que são inescapáveis. O filme, ele tem soluções previsíveis para quase todos os conflitos, mas é meio que inevitável. O fato de ser previsível o que vai acontecer não te atrapalha a fruir o filme, a se divertir com o filme, mas todas as soluções você já sabe o que vai acontecer de antemão. Então, o que precisa ser descoberto, na verdade, é como aquilo que você já sabe que vai acontecer será realizado, digamos assim. Temos também uma trilha deliciosa. O filme, ele tem um momento que tem uma versão de Sweet Child of Mine que eu achei melhor do que a original até. É muito poético o lado musical do filme. Ele não aparece muito, mas é extremamente agradável. Vai falar muito sobre paternidade, sobre infância, sobre conflito de gerações. É um drama muito sui generis, tem um humor muito fino em alguns momentos, algumas piadas excelentes. E é um filme com um tanto quanto intelectualizado. Você tem, por exemplo, uma citação da obra Lolita, do Nabokov, que chega até a ser uma metáfora, a citação é uma metáfora sobre um filme como um todo, assim, que você tem um protagonista no livro que comete um ato que é reprovável, mas que ao mesmo tempo você se identifica com ele e que você sente pena e ódio ao mesmo tempo. Isso é, sob certo ponto, similar ao personagem do Viggo Mortensen. Não que o personagem cometa algo criminoso como pedofilia, né? Que o Lolita é um livro sobre pedofilia, na verdade, mas ele comete atos que são atos que podem, dependendo da leitura que você fizer do filme, pode ser considerados quase que um abuso infantil, não no sentido sexual, mas no sentido de uma educação muito, muito sui generis, muito exótica, muito, muito não ortodoxa, muito heterodoxa, seria o melhor termo. Mas ao mesmo tempo, assim, o filme ele é crítico com essa educação, essa escolha heterodoxa, mas ao mesmo tempo romantiza ela, mostra como um belo erro, citando uma das frases do filme.
e que paga um preço dramático muito alto. A jornada é exatamente essa família superar essa educação atípica e encontrar uma harmonia, mas sem ao mesmo tempo desistir do sonho. É muito tocante, é um filme que vale muito a ida. O Maurício vai preparar um texto quando estiver mais próximo da estreia, acho que estreia no dia 22, então eu recomendo com força e aguardem com ansiedade o texto do Maurício, e quando estrear vão atrás. É um dos melhores dramas do ano, uma das melhores atuações masculinas do ano. Viggo Mortensen pode estar aí sendo indicado a um Oscar, talvez, e daria assim uma nota 4,5 em 5,